que vou conseguir sim, lutar com ele sozinha? Espirrando em mim, hein? Ajudando um amigo, parte 3. Ai, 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 Zordon! Kimberly está muito doente, não consegue lutar com o repelitor. Precisamos avisar os Power Rangers, Alpha. Tente contactá-los novamente. Use frequências alternativas. Eu vou verificar todos os comprimentos de onda. Nada, Zordon. Sem resposta. O que nós faremos? Temos que confiar na Kimberly, Alpha. Ela sabe lutar bem. Tem razão, Zordon. Ela é forte. Ai, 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 ai. Ah, sim. Pare de espirrar em mim! Já chega! Se você não brigar justo, então eu vou! Nossa, saúde! Acho que você pegou minha gripe. Isso é ridículo! Eu sou o repelitor! Não pego essas doenças bobas de humanos! Você pegou. Agora é assim, primeiro começam os espirros, depois a garganta fica doendo. E lembre-se, se não se alimentar, a febre vai chegar. Ai, é melhor eu dar notícias. Alpha, tá me escutando? Ai, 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 Kimberly, que bom te ouvir. Tudo bem, Kimberly? Onde está o repelitor? Ele ficou doente e foi embora. Mas acho que ele vai voltar logo, Zordon. Você tem razão. Fique atenta e preparada. Pode deixar, Zordon. Desligando. Alpha, tente contactar os outros novamente. Use o artifício fásico galáctico. É claro, para evitar interferência. É pra já, Zordon. Tomara que os Rangers estejam bem. O modificador está funcionando. Nosso sinal está funcionando claramente. Nosso comunicador! Na escuta, Alpha, pode falar! Tommy, a Alameda dos Anjos está sendo atacada. Quando poderão voltar à Terra? Eu não sei, Zordon. As coisas aqui estão perigosas. Acho que não deveríamos ir agora. Ainda não. Qual é a emergência, Zordon? Tá tudo bem aí? Um monstro grotesco de Lord Zedd atacou a Alameda dos Anjos. Kimberly está lutando contra ele, mas ela ainda está doente e precisa de ajuda. Entendi. Pessoal, o que o Zordon falou? Problemas na Terra. Temos que dar um jeito aqui logo. Por que pararam? Estão cansados? Vocês é que vão parar pra sempre. Mestres, vocês têm um remedinho pra dor de garganta? Repelitor? O que está fazendo aqui? Eu peguei a gripe da Ranger Rosa. Faça, meu favor! Você chama isso aí de monstro? Vister! Traga sua carcaça suja até aqui! Sim, minha rainha, ao seu dispor. Qual seria o problema? Vister, ache uma cura para a doença desse monstro. E faça com que volte à Terra e lute com a Kimberly. É, realmente é um problema. Peguei você! Gosta de viajar? Por quê? Faça uma boa viagem! Tchauzinho! Olha só quem está chegando. Skull, esse pode ser o nosso dia de sorte. Eu não acredito que elas caíram. E em um minuto elas vão ficar caidinhas. Eu acho que é aqui, né? Tá vendo alguma coisa? Ainda não. Estaciona ali. Diga a... De novo. Fique com os olhos abertos, todos os três. Tudo bem. Agora, dê uma tossida. Você não escova os dentes? Monstros não escovam. Preste atenção. Você está com um vírus terráqueo horrível. E o que eu faço? Você tem que ficar de cama de 7 a 10 dias e beber muito líquido. Não posso.
Rita e Lord Zed já estão zangados comigo. Eu tenho que destruir os Power Rangers. Ah. Tem algum remédio que eu possa tomar? Acho que eu tenho algo para fazer você se sentir melhor. Mas você nunca vai melhorar se não repousar. Tá bom, assim que eu terminar esse trabalho. Espera aí, o que você acha que vai fazer com essa coisa? Por acaso você não tem medo de agulha, tem? Oh, não tem outro jeito? Ah, deixa eu pensar. Eu acho que você pode tomar isso aqui. Ah, sim. Eu tomo os comprimidos. Tome dois agora e depois antes de dormir. Mas olha, o gosto não é muito bom, não. Abre a boca. Será que é aqui mesmo? Pelo que eu ouvi aqueles dois panacas falando... Ai, não sei. Eu não tô vendo nenhum Power Ranger por aqui. Acho melhor a gente ir embora. É. Alguém falou! Em Power Rangers! Vocês são os Power Rangers? Em pele e osso! Peraí! Onde estão os outros Power Rangers? Estão! Ocupados! Foram polir os sortes deles! Acabamos de lutar com um monstro gigante e ganhamos dele! Aham. Vambora daqui. Não, espera! Vocês não querem ver a gente nos nossos sortes? É! Não acredita que nós somos os Power Rangers? Alguém disse Power Rangers? Vocês são os Power Rangers, por que não fazem mais? Eu vou destruir os Power Rangers! Por que estão fugindo? Voltem e lutem! Eu me sinto muito bem! Nós não somos os Power Rangers! É! A gente não é, não! A gente não é, não! Juro! Cadê a porta? Electro Sabre, ativar! Vão embora, criaturas! Vamos embora! Covardes! Até breve, Dex! Quando não tiver a ajuda de seus amigos problemáticos... Economize fôlego para sua fuga! Espera! Essa doeu! Espera! Masked Rider, desativar! Eu ainda vou te pegar, príncipe! Estarei esperando. Venho cá todos vocês. Relatem. Dex foi capturado? Infelizmente não, senhor. Infelizmente ele escapou. Escapou? Eu devo estar delirando. Você disse escapou? Disse, senhor. É melhor que cada um de vocês tenha boas explicações para isso. E espero que o capturem logo. A patrulha maldita viu estranhos, majestade. Estranhos em roupas coloridas, eu sei. Temos que encontrá-los e destruí-los. Eu sei quem eles são, senhor. Ele não sabe. O que sabe é que eles vieram de outro planeta e quando se forem, poderemos segui-los. E assim poderemos destruí-los. Olha só! Eles estão desesperados e eu estou adorando. É melhor do que esse de luta livre. Um monstro atacando e nenhum Power Ranger por perto. Perfeito! É hora de fazer o monstro crescer! Pressa! Peguei!
E agora eu estou grandão. Deixa a gente entrar! Deixa a gente! Pelo amor de Deus! Ei, vocês aí embaixo! Ficaram tão pequenos! Acho que vou espalhá-lo! Ai, ai, ai! O alarme! É o que eu temia! O que aconteceu, Zordon? Observe o globo visualizador, Kimberly. Ele voltou. Sim, como havia previsto. Ele melhorou depressa. Sim! E Rita e Zed deixaram ele gigante! O que nós faremos agora? Pode deixar, Alpha. Eu cuido dele. Kimberly, eu temo que o repelitor esteja forte demais para que você o enfrente sozinha. Vou tentar segurar ele por um tempo, Zordon. Alpha, pode contactar os outros e perguntar se eles podem me encontrar imediatamente? Você manda, Kimberly! De volta à briga! Ati! Agora vamos aos Power Rangers verdadeiros! Eu não sei nem como agradecê-los por lutarem por Edenoi. Ficamos felizes em ajudar. Valeu mesmo por tudo, Dex. Mas temos que ir embora logo. Problemas em casa. Vocês têm que defender seu planeta natal. Boa sorte, Dex. Nos mantém informados sobre a batalha. É, o Alpha tá muito preocupado com as coisas aqui, principalmente com o Lexia. Vão, meus amigos. Seu planeta espera. Ao poder. Ao poder. Até breve, cara. Se cuida. Tchau. Muito bem, galera. Vamos nessa. Até a próxima, Power Rangers. Veja, os intrusos estão deixando o Edenoi. Rastreie eles. Estamos rastreando, senhor. Estão indo para o planeta Terra. Então a Terra será nosso próximo alvo. É bom estar de volta. É mesmo. Se as coordenadas estiverem certas, estas são as marcas do Zed. É hora de invocar os nossos orcs. Não! Não! O quê? O que foi? Maldição. Os Power Rangers voltaram. Eu sabia que era ruim demais pra ser verdade. Maldição! Power Rangers, ativar! Precisamos do poder de Thunder Zord agora! Mastodonte Leão, poder Thunder Zord! Triceratops Unicórnio, poder Thunder Zord! Dente de Sabre Grifo, poder Thunder Zord! Pterodáctilo Águia, poder Thunder Zord! Tiranossauro Dragão Rex, poder Thunder Zord! Tigre Branco, poder Thunder Zord! Tigre Zord Branco, módulo Tigre, já! Muito bem, eu vou entrar. Tigre Zord Branco, ao combate! Tigre Zord, módulo guerreiro, já! Vamos nessa! Repelitor, você já era! Golpe do poder! Melhor que podem fazer? Vamos ver o que os meus poderes fazem com vocês. Parece que acendeu o interesse de vocês. Ah, que bonitinho. Vocês têm espadinhas de tá brinquedo. Bom. Agora chega, repelitor. Existe Ranger Branco. Ninguém vence o repelitor. Golpe duplo!
Pra essa não tem remédio. Nesses caras. Mais uma vez, os verdadeiros Power Rangers Espera salvaram o dia. Peraí, dá um tempo. E aí, tudo bem? Tudo bem. Estão sozinhos? Estamos. Me faz um favor. Você vem aqui? O quê? Se eu vier com mais um plano relacionado aos Power Rangers, faz eu calar minha boca. Ah, que maravilha. A gente gosta de vir aqui, sabe? Bem-vindos, Rangers. Fico feliz em saber que vocês ajudaram os Idenitas e ainda salvaram a Alameda dos Anjos da destruição. E eu estou feliz em saber que o Rei Lexian está a salvo em Edenoi. Ele é um ótimo líder. E o Dex também é incrível. Tinha que ver quando ele se tornou Masked Rider. Pelo que estão dizendo, o Rei Lexian agiu sabiamente ao entregar os poderes do Masked Rider ao Dex. Zordon, o que acha que vai acontecer ao povo de Edenoi? Acha que o Dex e Lexian vão tirá-los do planeta a tempo? Eles têm força de vontade. Acredito que irão conseguir. Cara, vou te falar. O Conde Dragon é um pesadelo. Lamento não termos tido mais tempo para conhecermos os Idenitas, especialmente o Dex. Temos muito o que aprender com eles. Talvez tenhamos outra chance. Atenção! Sua cruel majestade, Conde Dragon está chegando. Senhor Majestade! Meus planos malévolos para a conquista da Terra estão feitos. Excelente, senhor. Então conte. Vou aniquilar aqueles que ajudaram Masked Rider. E o restante do povo da Terra se juntará ao meu exército de escravos. É um excelente plano, Conde Dragon. Chegou a hora, Dex. Mas, vovô, eu não posso ir embora sem você. Você deve. É tarde demais para o nosso planeta. Nossos espíritos vão viver para guiá-lo ao seu destino. Meu destino? O planeta Terra é o próximo alvo do Conde Dragon. Caberá a você defendê-lo da destruição. Agora, vá antes que seja tarde. Vovô... Eu sempre o amarei. E eu a você, Dex. Eu não acredito que elas caíram. E em um minuto elas vão ficar caidinhas. Eu não tô vendo nenhum Power Ranger por aqui. Alguém falou em Power Rangers! Vocês são os Power Rangers? Em pele e osso! Peraí, onde estão os outros Power Rangers? Estão... ocupados! Foram polir os sortes deles!